super feliz, estamos com vários amigos novos aqui no Snap, continue indicando para os seus amigos. E hoje com esse friozinho, cheguei aqui e ó, vocês podem ver aqui nós temos rosas, cor de rosa e branca. Mas eu vou começar hoje com a nossa primeira dica e só depois eu vou falar das rosas, ok? Primeira dica para se ter um jardim, seja em casa ou no apartamento, é observar o sol, aonde ele nasce, aonde ele se põe. É legal observar se tem alguma área onde o sol entra direto ou se ele rebate uma parede e volta na planta e se a parede é branca principalmente. Básica de sol. E a partir dela a gente vai ver as melhores plantas, os melhores locais, ok? Falar sobre rosas hoje e acabei não falando. Mas por quê? Porque elas são complexas, elas são muito suscetíveis a pragas, não é legal para iniciante. No entanto, a gente tem a opção, por exemplo, das mini rosas. As mini rosas são mais fáceis de serem cuidadas e elas adoram sol. Gente, eu tô aqui, a cara da derrota, no jardim de inverno do meu quarto, para mostrar para vocês que eu tenho planta em todo lugar. Eu quero mostrar essa plantinha para vocês. Olha, ela chama ametista e ela dá essa florzinha roxa aqui, ó. Olha o detalhe da florzinha dela. Às vezes ela fica mais clara, mas ela dá flor o ano todo e muita flor, tá? E aqui eu acabei de replantar tem pouco tempo, então ela tá com pouca flor. Mas quando ela dá flor, ela fica toda roxinha com os pendões cheios de flor, é linda. O mais legal dessa plantinha é que ela se dá bem praticamente em todo lugar. Ela gosta de sol, meia sombra, um pouco de sol e um pouco de sombra. Não, você pode colocar ela naquele lugar que bate uma parte do sol, ou que não bate sol, mas que é bem clarinho, que ela também vai florir, o que é raro. Raro, porque a maioria das plantas de flor elas gostam de sol pleno, então é no mínimo de 6 a 8 horas de sol por dia. Olha só, ela está no jardim de inverno aqui, tem um pergolado aqui em cima, e ela toma sol a partir do meio-dia até por volta das 4 horas da tarde. Já essa parte de cá não toma muito sol, é pouco sol, e mesmo assim ela tá bonita e tá florida. Olha o detalhe da folha dela. Roxa, tá? É uma planta super fácil para quem está começando e assim, quebrou um galinho, enfia ele na terra que ele brota uma nova planta. Então é isso, galera. Essa é a ametista e era uma plantinha que eu já tive em jardim de inverno, onde ela tomava só claridade e mesmo assim ela foi muito bem e cheia de flor. A nossa seguidora Olivia me mandou uma pergunta, aliás duas, eu vou responder uma de cada vez. A primeira é qual planta que eu posso cuidar dentro de casa, sem sol? Olivia, dentro de casa a gente pode cuidar de qualquer planta que gosta de sombra, mas isso não quer dizer lugar escuro, tem que ser lugar claro, que receba claridade. Para facilitar, eu vou tirar foto de algumas que eu tenho aqui e vou colocar o nome, tá bom? Beijo! Mas depende, se você vai querer um vaso no chão, se você vai querer pendente, cacto, suculenta, sempre lembrando da claridade. A segunda pergunta que a Olivia me fez foi sobre se a gente pode cultivar as mini rosas em vaso. Eu não tenho nenhuma aqui de exemplo, mas eu já tive e cultivei em vaso. As mini rosas compõem lindamente em jardineiras como esta, se você colocar de várias cores ou de uma cor só a seu gosto, ou até num vaso sozinho igual aqui. As regrinhas para cultivar mini rosas são sol, regas constantes e secou uma florzinha, você poda aquele galinho.
Então é isso, Lívia. Você pode sim cultivar suas mini rosas em vaso, atentando ao sol e regando sempre. Eu gosto de regar diariamente um pouquinho.